Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say, telling me what I can become. And I've been looking forward to this day, the day I prove you staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say, telling me what I can become. And I've been looking forward to this day, the day I prove you staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say, telling me what I can become. And I've been looking forward to this day, the day I prove you right.
noite, pessoal, tudo bom? Então vim aqui terminar o processo e mostrar para vocês a finalização da nossa lareira ecológica de madeira bruta. Essa é uma madeira de eucalipto vermelho, tá? Eu consegui ela numa árvore que estava tombada. Então, como vocês visualizaram no processo do passo a passo, né, eu mostrei um pouco do processo dela e como que funciona. Funcionou toda a fabricação. Vim mostrar para vocês, então, os detalhes, né, e o resultado final, que eu acho, tenho certeza que para mim foi muito satisfatório. Que nós da Ecolareiras a gente faz as coisas com qualidade, com todo o carinho possível, porque nós gostamos de trabalhar com esse tipo de material e a gente se esforça. Cada peça que nós fazemos, a gente se esforça para entregar para o cliente uma peça de qualidade, uma lareira de qualidade. E é uma lareira que vai compor a sua sala, a sua casa e deixar o nosso toque especial no seu lar. Então vou mostrar um pouquinho para vocês, tá? Ela ficou mais ou menos com 60 quilos. É uma peça bem pesada. Como eu falei, é uma madeira bruta, né? Ela foi toda tratada, né? Foi trabalhada em cima dela. E a finalização é feito um polimento com cera. Eu uso a cera de carnaúba, tá? É feito um polimento e ela é lustrada para dar esse acabamento final na madeira e deixar ela com um toque liso, né? Um toque liso, um toque macio de tocar e fica muito bonita realmente, tá, pessoal? Então essa é uma lareira de um cliente que ele encomendou. Ele viu essa peça aqui em casa, a madeira aqui em casa, e se apaixonou e pediu para eu trabalhar em cima dela. E nós fazemos, né? A gente atende à vontade do cliente, né? Esse queimador é um queimador de ferro, 2,5 mm, um ferro já mais reforçado, para durar anos aí com vocês, durar muitos invernos, onde você vai poder estar utilizando muito tempo. Todos os nossos queimadores, eles têm 2 anos de garantia, né? Então, vou mostrar um pouquinho mais aí do material, da madeira. As plaquinhas, nós estamos adicionando agora nas lareiras, que são madeiras exclusivas, tá? São madeiras que ficaram bastante tempo, né, cortada, ficaram bastante tempo no tempo. E são madeiras realmente que vai durar muitos anos aí. Vão poder passar para filho, vai ficar na família. Tá, pessoal? Então eu queria deixar aí a finalização e o último toque aí para vocês. Verificar aí como que ficou esse trabalho. Foi feito com muito carinho. Todos os detalhes, foi toda ela trabalhada. A medida dela é mais ou menos 80 por 80. E o cliente vai botar na sala dele, né? Botar na sala, usar como lareira ecológica e também como uma mesa de centro, né? Ela ficou um tamanho excelente. Foi colocado rodízios de silicone, não sei se vai dar para ver. Rodízios de silicone para facilitar a movimentação dela, pois ficou uma peça pesada. E aí os rodízios facilitam muito a movimentação, não precisa fazer força, né? Então aqui ela já está funcionando, a gente testa elas todas antes de enviar para o cliente, tá? E a gente faz as fotos, tá, pessoal? Desse modelo, desse tipo de madeira, nós temos mais uma peça disponível, tá, pessoal? Temos mais uma peça disponível, caso alguém se interessar, entre em contato conosco pelos telefones, pelo nosso Instagram, pelo nosso e-mail, e a gente vai arrumar uma forma de enviar para você, tá? Então, se você tem alguma ideia também, tem algum sonho de ter uma lareira, ter uma mesa de centro, madeira bruta na sua casa, entre em contato conosco. Pergunte, às vezes nós temos material, temos madeiras disponíveis aqui
para ser trabalhada em cima, e a gente faz, tá, pessoal? A gente faz com todo carinho e com toda atenção para vocês, tá? Colareiras aquecendo o celular. Uma boa noite para todos, pessoal. Muito obrigado. I can feel your heart racing, 'cause everybody knows, yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking of every single touch. That's just how it goes. That's just how it goes. Oh, I find it so